Já está disponível na internet o resultado da primeira chamada do ProUni, que oferece bolsas de estudos em instituições de educação superior. Nesta edição, foram cerca de um milhão e meio de inscritos. 21% a mais do que no primeiro semestre de 2014. O programa ofertou mais de 213 mil bolsas em cerca de 30 mil cursos. O candidato aprovado nesta primeira chamada tem até o dia 9 de fevereiro para comparecer à instituição de ensino e confirmar a matrícula. Já o resultado da segunda chamada está previsto para o dia 19 de fevereiro.